Don't take another step. The ground is energized. Take us up. Carver, you good? Episódio 2 da temporada 11 de Chicago Fire. Olha, daqui a pouco eu vou trazer para vocês o comentário do episódio 1, que foi lindo, hein? Aguardem, me espere que eu vou colocar aqui para vocês o comentário do episódio 1 da temporada 11.